o Hamas fez esse ataque agora? Tem algumas coisas acontecendo. Algumas delas eu já tenho comentado e falado para vocês ultimamente, né? O acordo de normalização das relações entre o Irã e a Arábia Saudita é algo que é um fator que ele está nessa equação do porquê o Hamas atacar agora, mas o principal é um possível acordo e normalização das relações entre Israel e a Arábia Saudita. Se Israel assinar um acordo de normalização com a Arábia Saudita, um acordo de paz, né? Paz, não, não estão em guerra, mas um acordo de restabelecerem, terem relações normais. Recentemente, há pouco tempo, a gente teve os acordos de Abraão, que trouxeram Emirados Árabes e outros países mais próximos para Israel. E assim, o mais importante, o mais simbólico dos países para representar o mundo árabe é quem? A Arábia Saudita. A Arábia Saudita decide que ela vai ser amiga de Israel. Isso é uma mudança completa na história do conflito árabe-israelense. Então, a Arábia Saudita é um importante player, né? Um importante ator nessa história e está em vias de assinar isso. Estados Unidos está mediando esse acordo. A Arábia Saudita tem pedido um monte de coisas para os americanos. Uma delas é um acordo, uma garantia de que os Estados Unidos vai proteger a Arábia Saudita em caso de guerra, em caso de invasões, em caso de problemas. Em troca, os Estados Unidos querem que a Arábia Saudita reconheça Israel e faça a paz.